piscando, tá gravando. Deixa eu ver. Tá gravando mesmo? Tá gravando. E aí, família, beleza? Como é que vocês estão? Ó, seguinte, começando mais um vlogzão bolado aqui pra vocês. E ó, eu tô me sentindo até bonito, né? Olha aí, tô aqui na casa nova e tal, começando mais um vídeo. Vocês não vão acreditar, tava desfazendo minhas malas. Olha isso daqui, encontrei uma camiseta do Flamengo, galera, acredita? Aí eu fui mexendo mais ainda nas malas, encontrei um monte de time. Flamengo, Fluminense, Palmeiras, Corinthians, um monte. Que eu fazia coleção, acho que quando era, sabe, aqueles anos lá, eu fazia coleção. Tem um monte, então se eu tiver o seu time, comenta aí, qual que é o seu time? Que talvez eu possa estar usando, né? Seguinte, se você quiser aquele salvezão no final do vídeo, comenta aí, Alisson manda salve, hashtag manda salve. Eu vou estar mandando um salve aí no final do vídeo, fechou? Tô aqui na casa nova, de boinha, tô vendo aí de comprar algumas coisas aqui, porque eu tô precisando, né? Querendo ou não, eu tô precisando. Mas eu tô reparando aqui, eu tava achando que isso daqui era da minha televisão, essa luz vermelha. Mas não é não. Não é da luz, essa luz vermelha não é daqui não. Ué, mas o que que tá acontecendo? Ué, tem gente conversando ali fora. É, Almeida, acho que foi aqui que aconteceu, né? Ô, Chico, tá vendo o que a gente tem que fazer com isso aí, pô? Ué, é uma viatura? Foi que teve aquela TRU, né, homem? Ué? Tá acontecendo que esse banho aqui tá complicado demais, esses caras tá metendo muito louco. Será que eu fiz alguma coisa, galera? Família, cara, tem uma viatura aqui na porta da minha casa. Mas, será que eu não lembro de ter feito nada, não, da última vez só. Será que é por causa do Clube da Luta? Chico, não, mas a regra é não comente sobre o Clube da Luta. Não com... Enfim, eu acho melhor eu ir lá perguntar. Tem que pegar esses caras aí, que os caras tá acabando aqui com esse bairro, pô. Tem que meter bala neles, irmão. É muito perigoso. Não tá adiantando meter na cadeia, não. Tem que matar. Tem bala nesses caras aqui, tá acabando com o bairro, pô. Tá de palhaçada. Opa, bom dia, seus oficiais. Opa, bom dia. Tudo bom? Tá precisando de alguma coisa aí? Não, certo, cidadão. E você, o que você precisa? Não, é que eu moro aqui nessa casa, eu vi o Giroflex ali dentro. Ah, você é morador aqui? Ah, você mora aqui? Isso. A gente pede desculpas primeiramente pelo incômodo, cidadão. A gente recebeu uma QRU de disparos aqui na região. Aí a gente só tá fazendo aquela rotina de... aquela blitz de rotina, sabe? Ah, não, tranquilo. Pode ficar aí. Eu não vou nem sair ali, não. Valeu, hein? Vai em paz, cidadão. Opa, obrigado. Opa. Caraca, cidadão. Família. Oi. Uma perguntinha aqui. É, o senhor tá sabendo de que teve relatos de disparo aqui nessa região? É... Não tô sabendo de nada não. Até que eu preciso entrar ali, que eu acho que o meu mecânico, eu tô esperando ele me dar um sinal de vida da minha moto, mas qualquer coisa eu aviso os senhores, tá bom? Okay, é, obrigado, okay. Hein, obrigado. Eu que não vou comentar, família, tá louco ficar comentando negócio que os caras estourou aqui, atirou, eles vão achar que eu sou envolvido com crime, alguma coisa assim, sendo que eu não sou envolvido com nada disso não. Eu, hein? Alô? Onde? Ô, Carlão, e aí, beleza? Notícias da moto, cara? Notícias ótimas. Tua moto tá 100% pronta aqui, cara. Tá pronta já? Tá pronta. Não, fechou. Eu vou pedir um Uber aí que eu tô indo pra aí, beleza? Aham, beleza. Valeu. Minha moto tá pronta, família. Minha moto tá pronta. Vou jogar uma água no corpo, tomar um banho rapidinho e já vou lá buscar ela. Finalmente tá pronta, minha ML zona. Ufa. É, família, tá maluco, o Uber tá cobrando caro, hein? R$25 ele me cobrou pra trazer aqui, mas não dá nada não. Cadê? Deixa eu apertar aqui a correia. Aqui. Opa, e aí, Carlão? Ah. E aí, Alisson? Beleza? Tá, carinha, tranquilo. Caraca, e aí, ficou pronta a moto? Ficou zero bala, olha ali, ó. Cadê ela? Olha ali. Caraca! Ah, não, eu vou ter que filmar isso daqui. Filma. Olha isso, galera. Isso, galera, você tá maluco? Ou, oh, aí, acertou, hein, Carlão? Acertou, hein? Deixa eu pegar um negócio aqui, coisa linda, cara. Olha isso daqui. Aí, colocou até o capacetinho ali, velho. É o capacete, velho. Aí, galera, ó. Capacetinho com a GoPro já tudo aqui. Ó, a corzinha ficou boa. Ou, oh, aí, Alisson. Ah. Pega aqui a nota. Notinha ficou. Ah, você já me mandou. Vai ser só 1.400 mesmo? Certeza? Uhum.
É por conta da casa, cara. Caraca. Do ontem com aquele valentão. Ah, não, aquele probleminha lá. Não, não, é. Tranquilo, relaxa, tudo relaxa. Tamo aqui pra sempre isso, mas ô, deixa eu te falar, esse daqui não é motor de... Esse aqui é 230, né? Sim, cara. Caraca, família! Deixei o motor tudo limpo pra ti, tudo... Não, não, eu vi também, você colocou um disco enorme aqui na frente, não foi não? Aham. Ô, tô filmando aqui, ainda bem já, tá? Ô, meus inscritos ficou falando que sabe o que eu tenho que fazer com o dinheiro da luta que eu ganhei? Meus inscritos aí pediu pra eu comprar um carro novo, você acredita? Um carro novo? Cara, tu tem que comprar um carro mesmo. Mas é complicado começar de baixo e de cima assim já, né, cara? Tem muito desumilde aí, muitas pessoas que querem dar o golpe, nossa, entendeu? Nossa, pior que... Tem que ficar esperto. Aí, tu me deu uma ideia, hein, Carlão? Quer saber, cara? Eu vou é testar esses desumildes aí. Qualquer coisa, depois eu te mando o link quando eu terminar de gravar, tá? Manda sim, cara. Manda lá que eu vou assistir. Fechou. Deixa eu ver o motorzão. Ô, louco. Ó. Ó os pipocão. Motorzão, ó. Nossa senhora. Ô, valeu, hein, Carlão. Tamo junto, nóis, hein. É nóis, Alex. Bom trabalho. Caraca, olha isso, família. Olha isso daqui, meu. Tá maluco, tá? Ó como é que ficou a ML, zona. Vou... Ó, oh, nossa, tá puxando no grau ainda, hein? Ó, oh, tá puxando no grau bonito, hein? Ó, oh, nossa, olha isso, é porque eu ainda não tô... Isso, boa, ainda não tô... Ai, caramba, nossa, quase que eu caio. Mas enfim, família, vamos logo ver essa parada do carro aí. Que eu tive uma ideia. Me sobrou ainda 9 mil e pouquinho. Acho que dá pra financiar um carro legal. Bora, bora ver isso aí. Tá piscando, tá gravando. Ho, ho, ho. Não é Natal não, família. Sou eu, pô. Vocês estão me reconhecendo aí, ó. Achei uma barba falsa lá em casa, lá dos negócios de fantasia de Halloween. Não liga. Família, é isso aí, ó. Vou fazer um teste da humildade. Já marquei com 3 caras hoje pra eu poder aí visitar uns carros aí que eu achei legal. É carro mais velho, carro mais antigo. Mas não dá nada não, ó. Tô todo sujo aqui, ó. Tô de chinelo, tá vendo aí, ó. Tô de chinelo. Tô sujo pra caramba. Olha isso, família. Tô imundo. Mas fazer o quê? É pra gente testar. Tem um cara que ele mora numa casa ali da esquina, que foi o primeiro que eu já marquei. Já vamos lá na casa dele ali e vamos testar a humildade dele. Vou fingir que eu tô passando e tudo mais, sabe? Ver como é que ele vai me tratar. Se ele me tratar bem, eu compro. Porque os 3 carros que eu mandei mensagem, eu gostei. E tá num precinho bom, porque é carro mais velho. É difícil achar peça, né? Ali, ó. Nossa, eu vou parar aqui mesmo. Cadê? Deixa eu pegar. Tinha um saco de... Ah, aqui eu peguei um saco de lixo aqui. Pronto, peguei aqui um saco de lixo aqui, ó. Vou começar a andar ali como se eu não quisesse nada, família. Tranquilo, de boa. Oh, aqui, maravilha, tô limpando minha relíquia aqui. Tô quase sendo vendido meu bebê. Olha, senti o cara. Falta. Senti falta do meu carrinho, cara. Me deixa muita saudade. Ô, amigo. Tem um pouco de água aí? Tô com sede aqui, ó. Tem um pouquinho de água aí? Cara, não tem água não, cara. Infelizmente não tem água. É que você tá lavando o carro aí, eu achei que tinha um pouco de água aí, tem não? É que a água já tá calculada, entendeu? A água tá muito cara hoje em dia, rapaz. Ah, tá. Olha, bonito esse carro aqui, hein? Caraca! Bonito. Não toca nele. Já tá quase vendido, já eu passei cera nele. Ah, entendi. Não, é bonito, hein? Roda bonita também e tal. Você tá vendendo ele? Tô vendendo ele, mas não chega perto dele, tá? O vendedor tá quase chegando aí. Não. É que eu tô meio sujo mesmo, mas não tem importância não, tá? Só tô olhando mesmo aqui. Ele é aquele Civic 2000, né? Ele é 99 2000 o ano dele, né? Sim. É, legal. Mas não chega muito perto dele, não. Tu tá fedendo, tá todo sujo aí. Ô, louco, cara. Calma aí. Vai ficar feio pra minha venda, cara. O cara não, tá quase chegando aqui. Não. É que tipo assim, eu só queria olhar mesmo, mas... Mas tem como eu entrar aqui pra ver? Não pode, rapaz. Tá todo sujo aí. Vai acabar sujando meu carro que acabei de limpar. Você é louco? Ah, não. Sai da minha casa, que senão eu vou chamar a polícia, rapaz. Não, beleza. Valeu, obrigado, hein. Valeu. Valeu. Caraca. Não gostei desse carro mesmo. Otário do caramba. Vou deixar ele também esperando aí. Vendedor tá chegando. Tá chegando aqui, ó. Pra você. Aqui que o vendedor tá chegando pra você, oh, otário, rapaz. Ó. O que foi? Sai daqui, rapaz. Não. Fiz nada não, pô. Vou fora. Cara louco. Otário, vai ficar esperando o vendedor aí. Aí, família, reprovou. Larga a mão de ser trouxa, vai ficar esperando o vendedor. Vou até bloquear ele, ó. Fica essa porcaria do seu carro. Quer ver?
Aí, ô, otário. Aí, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Pra você, ó. Toma aqui, ó, babaca, ó. Toma aqui, ó. Eu que ia comprar seu carro aí, ó. Você reprovou no teste, ó. Toma aqui pra você, ó. Otário. De brincadeira. Aí, família. Aí, ó. Pode ficar tratando os outros na desumildade assim, não. Eu, hein. Agora eu vi. Agora eu vi. Nada não. O povo hoje em dia mesmo tá assim, né? Tá desumilde e tudo mais. Não tem importância, não. Tem mais dois carros pra eu dar uma olhada aí. Vamos lá. Tô chegando aqui. E galera, falar pra vocês, hein. Tô desconfiado, hein. Olha o bairro que é. E eu tô achando que é golpe isso daqui. Isso daqui deve ser golpe, aqueles povo que coloca endereço dos outros. Às vezes eu vou vir aqui e a pessoa não vai nem tá sabendo de nada. Deixa eu parar aqui. Cadê? É esse aqui o endereço. Ô, de casa! Às vezes a pessoa não tá nem sabendo, galera. Isso aqui é golpe. Deixa aqui, eu vou embora. Hã? Não foi comigo, não. Deve ser alguém gritando gol aí. Eu vou embora. Eu acho que não é daqui, não. Endereço louco. Opa! Beleza, irmão? Só de boa? Eu já tô saindo aqui. Desculpa atrapalhar aí, hein? Não. Quem que é você? Não, eu tava procurando o endereço de um cara que tá vendendo carro aqui, mas eu acho que é golpe, é engano, né? Ô, irmão, é aqui mesmo, pô. Bosta aí, tá com a moto aqui dentro aqui. Ah, caramba, é aqui mesmo? Cara, não é possível. O valor que eu vi lá não é possível, não. Dá licença aqui, hein? Opa! Aqui, ó. Vou colocar aqui do lado aqui. Aí, pronto. Então, beleza. Eu tava indo até embora que eu... Tá pega. Que eu tava achando que era golpe. É daqui que tá vendendo o carro lá que eu vi no Marketplace? É, irmão. Sou eu mesmo que tô vendendo. Prazer. Meu nome é Lucas. Lucas, né? Ah, sim. Isso. Entendi. É, mas... Cara... É aquele preço que tá lá mesmo, cara? É, irmão, tô vendendo aquele carro ali, querendo não, porque... Você sabe quando a gente tem que desapegar de alguma coisa que machuca a gente? Como assim, cara? Aquele carro ali, ó, que tá ali embaixo da lona ali, não sei se dá pra você ver. Ah, tô vendo. É aquele ali que você tá vendendo? É aquele ali mesmo. Eu deixei ele até com a lona ali pra não ficar olhando muito pra ele, sabe? Era um presente que meu pai me deu quando eu fiz 18 anos, então... Sabe como é, né? Ah, entendo. Ele não vai achar ruim, não, de você tá vendendo um carro aí que é presente e tudo mais? Então, irmão, meu pai faleceu, sabe? Já faz 3 anos, assim, então, ah, tipo... Ah, tá. Entendi. Eu não quero ficar com uma coisa que ele me deu, assim, de presente, porque toda vez eu fico lembrando dele. Ah, não, beleza. Vamos ali, então, vamos ali ver o carro ali. Fechou? Bora, vamos lá, chega. Vamos ali. Caraca, família. O maluco tem Lamborghini. Ó, BMW X... Nossa, olha isso. É louco, ó. Mó Lamborghini zona. Aí, irmão, ó. Tá pronto, ó. Nossa! Caraca, tá novinho, cara. Você tem certeza que é aquele preço lá mesmo? Irmão, pra ser sincero com você... Caraca. Esse carro aqui é uma obra-prima, olha isso. Nossa, tá novinho mesmo. Você quer desapegar aí? Não quer ficar pensando no seu pai por causa disso mesmo, amigo? É, irmão. Toda vez que eu olho pra ele, me dá vontade só de chorar. A melhor coisa que você vai fazer é levar esse carro. Não, eu levo. Eu compro ele, é meu. Eu compro, fica tranquilo. Eu acho que depois eu só vou trocar de cor, trocar as rodas, fazer uns negocinhos aqui, pai e tal. Você não se importa não, né? Não acha ruim de eu estar falando claro já. Claro que não, pô. O carro é seu, irmão. Não, tranquilo, é meu, ó. Você pode levar ele agora. Não, vou comprar. Pode ficar tranquilo. Aquele precinho lá, vou comprar. Já era. É meu isso aqui, mas... Ô, cara, desculpa perguntar aí, mas... Eu tô vendo aí que você tem BMW, Porsche, com o que você trabalha, cara? Desculpa perguntar mesmo aí, se não for muito incômodo, né? Querendo ou não, meu querido, eu trabalho com jardinagem. Na melhor espécie, querendo ou não. Jardinagem? Como assim? Jardinagem, jardineiro? Mas dá tanto dinheiro assim? Eu vou começar a cortar grama também. Não, mas não é questão de só grama, irmão. Eu sou um cara que cuido de uma forma mais avançada das minhas plantas. Eu planto, colho... Faço tratamento medicinal em cima delas também. E também produtor pro Brasil inteiro de chá. Já vou falar? Eu acho que sim, acho que eu tô entendendo. Mas enfim, vou fechar então contigo aqui. É esse aqui mesmo. Tem problema de eu deixar a moto aí, cara? Depois eu vim aqui buscar? Não, tem algum problema aí? Pode deixar aí, irmão. Fica sossegado. Vai lá, dá uma volta com o seu novo carro aí. Valeu, hein. Obrigado, hein. Valeu, hein, amigão. Tamo junto, irmão. Família, olha meu novo carro, família. Olha isso daqui, Golf R32. Meu, isso daqui vale muito. Isso daqui, tipo assim, ele é antigo e tudo mais. Mas mesmo assim, isso daqui vale muito. O cara vendeu num precinho de banana ali, galera. Não vai fazer falta pra ele. Tá maluco, família? Vamos dar um rolezão já com esse carro aqui. Olha isso, meu. Ó. Nossa, olha isso daqui. Quer saber? Vamos dar um rolezão maroto. Vamos pra pista e vamos dar uma esticadinha nele já. Tô chegando aqui na rodovia.
Nossa, vamos ver já o motorzão desse Golf aqui. Você tá maluco? Nossa, olha isso. Nossa, isso daqui é uma maravilha. Família do céu, estourei. Não, eu quero trocar roda pelo menos. Eu tô sentindo que tá pendendo um pouquinho pro lado, né? Perfeito também não ia ser, mas olha isso. Nossa senhora. Foi. Nossa, a rodinha ali também tá boa também. Tô sentindo aqui que a roda tá pegando um pouco ali na lataria, mas tá pisando. Eu acho que dá pra melhorar um pouquinho a potência dele, hein? Vai. Nossa, só alegria. Quer saber? Vou continuar dando esse rolezão aqui, que o negócio tá maluco. Bora testar o máximo que der desse novo carro. Vamos. Você é louco, família. Olha isso. Cadê? Tá piscando, tá gravando. Aí, família. Cê é louco. Nossa, eu não tô acreditando nisso. Olha isso. Golfão tá ali atrás ali. Falar pra vocês, ele tá um pouquinho fraco. Realmente, o preço era de se desconfiar, né? Paguei bem, mas tem uns negocinhos ali. O banco tá descascado lá dentro. O volante também tá um pouco ali pendendo pro lado. A roda tá um pouco torta ali de trás. Eu vou dar uma ajeitada nele, vou dar uma reformada. Então já me ajuda aí comentando, certo? Qual deve ser a nova cor dele e tudo mais. Que, cara, tô bastante feliz, hein? Paguei um precinho bom. Me ajuda aí, família. O que eu faço de modificação no meu carro novo? Deixa eu mandar um salvezão aqui, ó, pro Matheus Siqueira, Jennifer Lopes, William Santos, Bruno Soares, pra Cecília Rodrigues, pro meu xarazão aqui, Alisson Pires. Então, se você quiser aquele salvezão no final do vídeo, mano, já comenta aquele salve, já coloca aquele likezão. Coloca aí, ó, hashtag manda salve e tudo mais. Os que tiver mais likezão vai ganhar salve no final do vídeo, hein?